Aí das características desse crime, execução? Bem, a priori nós encontramos alguns ferimentos, principalmente na região do tronco, do corpo, na região peitoral, na região lombar, ferimentos característicos de projéteis de arma de fogo. E com relação ao calibre, já dá para precisar? Havia cápsula também no local? De início não. Esse exame nós faremos a posteriori no Instituto, através da caracterização dos projetos que ficam ali no local. Ivan, alguma pergunta? Obrigado. Ora, delegado, aqui no local, vítima com um histórico já conhecido da polícia, né, condenação e diversas passagens pelo sistema prisional. Isso, no primeiro momento a gente pode constatar que já tem passagem pelo sistema prisional. É, tudo indica que fazia parte de uma facção, a gente não tem certeza ainda, mas vamos averiguar. São linhas de investigações que a gente vai começar a analisar agora para repassar para a DHI. Informações em relação a como ocorreu, já achei, porque impera a lei de silêncio, mas tem alguma informação nesse sentido? Isso, impera a lei de silêncio, a gente vai ouvir algumas pessoas aqui formalmente para tentar entender como foi a dinâmica. Mas tudo indica que pessoas chegaram em uma moto e afetaram os disparos sem nenhuma defesa da vítima. Valeu, galera.